Oh! Drop your weapons! Oh! Oh! Show me your hands, now! Hey, I'm not going to die for this alone. Sergeant George, ready for evac. There's definitely a large group of well-armed men, but it looks like they're panicking. Roger that, entry team. I'm going to see you with caution. Mirror it. Check under the door. Roger. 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 With you. Shit! Hey, don't shoot! Show me your hands! No! No more! Deu menos 5 aí porque o cara já tinha rendido e eu acabei criando. Lá pra entrar centro. Beleza. Prep a bang and move in. Acontece. Eu vou jogar flash aqui dentro. Hands in the air! Get down! Police! Well, get you down. Don't know how to respect your police, elder. On the floor! Yeah, I can't see! Porra. Você tem flash aí? Eu tenho. Tá, daí você joga na porta do Will aí. Assim que ele abrir, você joga. Vai. Ah, tá trancada a porta. Faz a mesma coisa. Nossa, eu acho que eu matei um refém, velho. Entry team to talk. Civilian entry. Notify the EMTs. Matei o véio, pra... Copy. EMTs standing by. Que tá armado, já pode estourar? Mudei o controle aqui, não consigo achar o C2. O controle do C2 agora. Achei. É, mas eu vou jogar o Sting. Peraí. Pode abrir, Fê? Pode. Troca pra secundária. Uma bala. Au, au, au. Ah, eu já tinha matado. Get down and put your hands up. Boa. Police, hands up. Ah, então é normal. Cadê você, William? Morri? Você morreu também? Morri? Agora é pra lá.